how when I'm out. Way too in it, in and out. Child, mama, make me pop my messy rounds for the club. Pow, pow, when I'm out. Way too loud. Pow, pow, when I'm out. Way too in it, in and out. Child, mama, make me pop my messy rounds for the club. Pow, pow, when I'm out. Way too in it, in and out. Child, mama, make me pop my. Como é que estamos? Boa noite, tudo bem? Toma, filha da puta. Meus amigos, tô puto porque eu gosto de Campari. Não posso mais tomar Campari. Fui num bar, falei, é um Campari. O garçom ficou. Falei, que foi, caralho? Então, você não viu o calvo do Campari? Falei, eu também sou calvo e gosto de Campari. Mas pau no cu dele, eu não tenho nada a ver com isso não, porra. Vai se fuder. Chamei a associação dos calvos. Falei, ó, quem gosta de Campari aí? Vamos fazer um abaixo-assinado? Pra botar aí pra se fuder? Porra. Mandei mensagem pra Campari. Campari, força guerreira. Não desista. Campari baixou de preço. Comprei 4 garrafas. Eu não quero nem saber. Mas eu nem queria falar sobre isso. É só um desabafo. Meus amigos, tava vendo uns vídeos. A molecada agora tá abusada, né? As crianças viram a senhora de 40 anos no colégio. Ficaram esculhambando. Eu fiquei lembrando quando eu era criança. Se eu faço um negócio desse, era um pau tão grande que eu ia levar. A diretora botava na... Lembra? Não sei se tem agora. Tinha uma cadernetinha, uma agenda. A professora pegava assim, ó. Tá fazendo merda. Teu pai vai ter que assinar isso aqui. Nossa, no outro dia, eu vim assim, ó. Ela falou, o que aconteceu? Eu falei, a senhora botou no caderno aí. Achou que não vai ter nada? Nossa, eu lembro que eu queria um tênis Nike. Eu com 15 anos. Falei, pai, quero um tênis Nike. Ele falou, que bom. Eu falei, peraí, deixa eu conversar. Ele falou, pô, tá, quero saber o que você tem pra me dizer. Eu falei, eu quero um tênis Nike. Ele falou, que ótimo. Qual é? Aí eu falei qual era o tênis. Ele falou, quanto é? Era caro. Aí ele falou, que bom. Aí eu falei, você vai comprar? Ele falou, não. Eu não tenho. Aí, mas você tem dinheiro? Ele falou, tá, mas o dinheiro é meu. Se eu quiser, eu compro pra mim. Pra você não, pra você é Lecheval. Lembra do Lecheval? Que tinha, ele vinha piscando. Eu lembro que no final do ano eu ganhava um M2000. Quem riu é velho. E nem existe mais. M2000, quando chegava em março, virava M200, que caía um zero. O tênis era fudido, batei na C&A. Aí eu falei, meu pai falou assim, ó, se você quiser um tênis, você compra. Falei, eu vou trabalhar. 15 anos eu fui no McDonald's, falei, tudo bem, tá aceitando o currículo? O cara falou, tá, como é que eu faço? O cara falou, tem que tirar a carteira de trabalho. Eu fui, tirei tudo, falei pro meu pai, vou trabalhar. Ele falou, vai aonde? Eu falei, no McDonald's. Ele falou, tu não vai durar uma semana lá. Pai, só pra fazer o mal, eu falei, eu vou durar uma semana. Olha, queria falar pra vocês que eu já trabalho no McDonald's. Vai pedir um Big Mac? É Big Mac. O cara pede Big Mac sem ketchup. A gente tem que raspar o ketchup por causa dos pau no cu, sabe? Meu irmão, Big Mac tem ketchup. Tu não quer, pede outro, porra. Não, eu quero um cheeseburger sem queijo. É hambúrguer, pede hambúrguer, caralho. Os outros pau no cu que pede casquinha mista. Tu não tem ideia do trabalho que é pra enrolar aquela porra mista. Meu irmão, ou é baunilha ou é chocolate, não me fode. Dá trana na fila, o cara fala, porra, vou ter que botar a baunilha por causa desse pau no cu. Aí passei 2 meses trabalhando no McDonald's. Quando eu recebi meu salário, eu falei, tá porra, na época, faz muito tempo, né, que eu tenho 43 anos. Era 100 conto. Mas, porra, eu falei, tô rico. Sem conto, tô rico. Meu pai falou, e aí, ganhou o salário? Eu falei, ganhei. Ele falou, vai comprar teu Nike? Eu falei, não, muito caro. Trabalhei demais. Não vale um mês do meu suor, não. Não vale, não, não vale. Não. Eu falei, eu compro 4 Lecheval? Porra, eu vou comprar Lecheval. Se eu não vou comprar Nike. Aí depois fui pra Recife, chegou lá em Recife, a gente foi morar em Recife, pai militar, a gente se mudava muito. Isso foi em Brasília, aí mudamos pra Recife. Chegou em Recife, falei, pai, quero viajar com o pessoal da faculdade. Ele falou, quanto é? Meu pai, ele dava essa energia, quanto é? Aí eu falei, porra, ele vai pagar, coisa boa. Falei, pai, é 500 reais. Ele falou, poxa, aí viaja pra onde? Falei, pra Fortaleza. Ele falou, que coisa boa. Quando é? Final do ano. Ele falou, falta 6 meses, né? Eu falei, é. E você vai me dar ele? Não, eu não vou. Eu tô trabalhando com um vagabundo e bebê. Não, vai trabalhar. Aí eu fui trabalhar no shopping.
Deixei currículo no shopping, tudo bem. Achei uma loja boa, que era dos maconheiros. Aí me aceitaram, eu tinha Rastafari. Falei, é nóis, vamos pra lá. Aí comecei a vender roupa que sua porra. E tudo que tinha o preço, eu calculava o quanto eu precisava vender. Que eu ganhava comissão. Então eu queria comprar um óculos que era muito foda, um Oakley. Falei, pra eu comprar esse Oakley, eu vou ter que passar 2 semanas batendo a meta. A meta era 1.000 conto por dia. Conclusão, eu vou ter que vender 14 mil reais para comprar um óculos desse. Não vale, não. Eu vou comprar um Piratex na praia. Eu tô novo, porra. Eu enxergo tranquilo. Não, não vou comprar. Aí passei 6 meses, juntei o dinheiro. Meu pai. Falei, porra, juntei o dinheiro, pai. Ele falou, é mesmo? E aí? Vai pra Fortaleza? Falei, então, 6 meses de trabalho, né? Ele falou, porra, mas é Fortaleza. Falei, tem razão. Aí fui pra Fortaleza. Fui pra Fortaleza, comecei a beber com sua porra. Não é que meu dinheiro acabou lá? Falei, porra, mas não dá, eu trabalhei 6 meses pra gastar lá. A única coisa boa é que eu fiquei com uma holandesa lá, desse tamanho. Eu até achei que era homem, fui dar uma conferida. Aí não encheu a mão, falei, eu vou transar em inglês. É transar em inglês? Oh my God, porra! Eu também não sabia oh my God também, né? E fuck, oh my God, fuck! Também aprendi como era camisinha. You have condoms, sei lá, oi? Eu falei, porra, eu não sei o sotaque, né? Voltei, o pai falou, e aí, como é que foi a viagem? Eu falei, foi foda. Ele falou, acabou o dinheiro todinho. Eu falei, acabou. Ele falou, pô, até é muito burro, hein? Gastou tudo, eu falei, pô, gastei tudo nos primeiros 2 dias. Porque nos primeiros 2 dias eu tava com 500 conto, falei, 500 conto é muita coisa. Cheguei na primeira balada, pedi uma garrafa de uísque e um energético. E os caras quietinhos, tem certeza? Eu falei, tenho, porra, eu trabalho. Na hora de pagar, eu vou 300 reais. Eu falei, não, tá de brincadeira, é metade do meu orçamento. Cara, mas tu já bebeu, né? Eu falei, já. Meu irmão, mudou muito pra fazer as coisas. Até hoje. Eu tenho maior respeito pelo meu pai. Meu pai me manda mensagem, porque os velhos é o seguinte, eles mandam mensagem, ele não recebe não. Ele manda, eu não vejo, ele me liga. Você não vai ver a minha mensagem? Aí eu falei, já que você tá ligando, já fala logo o que é. Ele falou, não, eu vou desligar e você vai ver a mensagem. Você me respeita e eu sou teu pai. E eu podia dizer, pau no teu cu, eu pago minhas contas, o que, que eu faço? Desligo o telefone e vou ver. As mensagens é... Sabia que se você escovar um dente 3 vezes por dia... Perde o esmalte dos dentes? Falei, o que eu faço com essa informação? Ligo pra ele e falo, não vou mais escovar o dente. Não, aí esse eu falei, eu vou ligar pra ele. Falei, ó, eu vi aqui, né? Ele falou, interessante, né? Eu falei, pois é, muito interessante. Porque quando eu tinha 10 anos, você mandava escovar o dente o tempo todo. Você era burro pra caralho, né? Agora eu descobri, eu tomei no cu. A outra, que meu pai tá ficando velho, aí tem uma desculpa pra não fazer as coisas. Então agora ele não gosta muito de tomar banho. Aí ele manda mensagem, sabia que 2 banhos por dia desgasta a pele? Eu falei, meu amigo, você é preto, não vai desgastar não, fica tranquilo. Você é azul marinho, se fosse assim, tem 70 anos. Se tiver desgastado, tava branco já agora. Vai desgastar não, pode tomar a porra do banho. Mas eu tenho o maior respeito, ele manda mensagem, aí manda uns áudios, o áudio é... Alô? Oi? Será que tá pegando o áudio? Eu tô em casa assim. Meu Deus, não é possível. Filho? Porra, pai, e aí, como é que tá? Tudo bem? Vai pedir a benção, não? É áudio. Como é que eu vou responder o áudio com benção? Aí eu mando o áudio. Oi, pai. Benção, pai. Pai, você mandou o áudio, não tava ligando. Aí e ele tá uns velhos que... Sabe aqueles velhos que ri muito e começa a tossir?
Aí o outro olha só ele. Falei, ó, vou filmar piada não, viu? No meu show não vai. Que sai tossindo. Falei, porra, dá uma aguinha pra ele aí. Meu irmão, meu pai é uma figuraça. E aí, agora ele tá assim. Tô trabalhando bem, né? Tô ganhando um dinheirinho. Aí eu viajo e ele fala assim, vai trazer o quê pra mim? Aí eu falo, igual ele falava pra mim quando eu era criança. Eu levo alguma coisa assim. Se você merecer. Se tiver escovando os dentes. Se tiver tomando banho todo dia. E eu não confio em você. Eu digo a minha madrasta. E aí, como é que ele tá se comportando? Quando eu vou na casa dele, eu sento os dois, né? Falo pra minha madrasta, tudo bem? Senta aqui. Ela senta e fala assim, e aí? Como é que o meu negão tá? Aí ela faz assim pra ele, ó. Ele tá assim, comportando. Aí eu falo, pai, e aí? Ele falou, não, tô me comportando. Trouxe uma garrafa de uísque aí. Mas posso levar embora. Aí eu pego ela e falo, ó, vem pra cá. Aí a Lucília, minha madrasta, fala assim, ó. E aí, como é que tá? Olha, Kedney, eu não aguento mais. Mas já falei pra ele. Aí meu pai aparece, ela fica quietinha. Aí ele falou, tá falando mal de mim aí? Eu falei, ó, não é contigo a conversa, aqui é A e B. Ele falou, ó, você me respeita que eu sou seu pai. Eu falei, não tô falando contigo, tô falando com ela. Pode sair fora. O que que aconteceu? Seu pai caiu, tava caminhando, caiu, machucou a mão, não quis ir no hospital. Aí eu virei pai dele. Aloysio! Vem aqui, por favor. Eu venho. O que houve? Nada. Você caiu e você não quer ir pro hospital, garotinho? Pensando o que da sua vida? Vai agora. Ele falou, não vou. Eu falei, vai, passa a cura. Passa a cura pro hospital. Passa a cura. Tô passando o quê? Vou descer no cacete. Tô passando o quê? Tô passando o quê? Passa. Aí foi pra ele, com a mão desse tamanho aqui, não conseguia nem fechar a mão. Cheguei no hospital, tudo bem, ortopedista, aí o cara veio. Aí meu pai falou, não, deixa eu falar com o médico, não é contigo, né? Caiu, levou um tombo do caralho, não tava nem bêbado. Levou um tombo, tá com a mão fodida aí. O cara falou, fisioterapia. Ele falou, não vou fazer. Falei, você não brinca comigo. Você não me conhece. Pai lindo aí, outro dia desse eu saí, fui pra Vitória e tomei um negocinho e caí. Mas caí feio, de cara, rasguei a cara toda. Minha mulher falou, vamos pro hospital? Eu falei, não, eu não vou não. Ela falou, vou ligar pro teu pai. Eu falei, liga aí, pai. Ela ligou. A minha sorte é que os velhos não atendem. Se ele tivesse atendido. Aí ela ligou muitas vezes, ele ligou pra minha madrasta falou, olha. Tá, eu tenho que falar com você. Ele atendeu, aí falou assim, ó, senhor Luiz, o Ked não quer ir pro hospital e ele machucou a cara toda. Ele falou, eu vou ligar de videoconferência. A videoconferência que os velhos ligam. Só ele que vê, né? Você não vê ele, não. Eu tô vendo o peito dele, ele, o que aconteceu na tua cara? Eu falei, eu queria ver a tua, eu tô vendo teu peito. Né? É assim, ó. Ele fica assim, ó. Hã? Aí vai ouvir. Hã? Tu ligou de videoconferência, como é que tu ligou pro teto? Mas, ó, falando do meu pai, esse vídeo é mais pra molecada que eu sei que me acompanha no YouTube e tal. Rapaziada, trata bem teu pai. Eu vi um negócio muito legal que um cara falou. Falou assim, a gente tá mais velho e a gente não dá muita importância pros pais. O pai liga, você não vê. Ah, depois eu falo com ele. E aí um cara falou um negócio muito interessante. No meu canal do YouTube, eu vou botar o nome dele que eu esqueci. Ele falou assim, já calcularam, sei lá, o meu pai tem 70 anos. Vivendo bem, ele tá bem de saúde. Ele vai viver até os 100. Eu vejo meu pai uma vez por ano. Eu tenho mais 30 encontros com meu pai. 30. Só. O cara me cuidou de mim até meus 30 anos, que eu era vagabundo, morava na casa dele. Eu tenho 30 encontros com meu pai. Então, todos os encontros que eu tenho com ele, eu faço o máximo para atender ele bem, para passar o dia com ele, para não mexer no celular e respeitar os velhos, porque daqui a pouco eles vão embora, a gente vai se fuder aqui e vai ficar com falta deles. Meus amigos, muito obrigado. Boa noite. Respeita seus pais.
Dê a moral, o Zé merece. E manda eles tomar banho. Seu Paulo, banhinho, tá cheiroso? Vou conferir, viu, seu Paulo? Tá cheiroso? Toma.